Bom dia a todos e todas. Só esse lado aqui, por favor. Bom dia. Bom, primeiramente eu gostaria de apresentar os meus amigos aqui: Diego Salles, gaita; Paulo Almeida, percussão e bateria; eu sou o Caio Perim, violão. E eu. Seguinte, pessoal. O lado esquerdo, dá uma atençãozinha aqui, lado esquerdo. Obrigado. Obrigado. Seguinte, gente, a gente veio aqui para tocar um pouquinho para vocês, mostrar algumas músicas que a gente gosta de tocar, alguns estilos musicais, mas a gente veio falar algumas coisas também que dizem respeito à história da música no Brasil. Né? Vocês conhecem a história da música do Brasil? Por exemplo, no Brasil, a nossa música tem influência de culturas africanas, culturas europeias, culturas indígenas, entre muitas outras. Vou dar um exemplo bem prático para vocês. Quem gosta de funk aqui? Todo mundo, é isso? Essa batida principal do funk, que é o chamado tamborzão, ela tem influência africana? Vocês sabiam disso? Sim ou não? Não. Então, ela tem a influência da música africana. E esse ritmo se chama Makulele. Também às vezes conhecido como um pouco de ouro. Vamos fazer o ritmo aqui, ó. O ritmo é esse aqui, ó.